Olá pessoal, tudo bem? Aqui nós estamos com a Raina, é uma fêmea, tem apenas 9 semanas, ela é da raça Chimpu. Para mais informações, por favor, entre em contato comigo, tá bom? É linda e é de porte pequeno. Obrigado. Já. Olá pessoal, tudo bem? Estou aqui com o Riz, é um macho, lindo, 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 orelhinha clarinha, é da raça Chimpu, tem apenas 9 semanas. Para mais informações, entre em contato comigo. Muito obrigado.